Bem-vindos ao Telegame. Aqui é o Penny, vai continuar jogatinho Super 30. Na missão anterior do vídeo de hoje, eu postei a DLC que envolveu o Loketa do Golgar e as tirações de sarro com o Tetsuya e o pessoal do Getter. Agora eu vou fazer essa segunda aqui, que mexe com o Heavy Metal, o G-Daker e as Guerreiras Mágicas. Vamos ver o que vai rolar nesse daí. Tem sentido. Sério que você vai colocar de menino nesse canal? Sério, isso mesmo? Sacanagem! Né? Thank you.
Besteira. Puta, colocaram Daba. Sacanagem. Cara, pra gelo é foda. Apesar que acho que não pode usar ainda o ataque, né? Não.
Olha. Não é isso aqui mesmo. Ah, eu consegui matar até de 9 mil. Tá bom. Né? Não alcança por um, né? ために無駄死にする気か。最大出力でいく。ここだ。撃て。当たれ。死体を捨てるしかない。相手が相手だ。ヘビーな戦いになるぜ。そこよ。そう、ダメだったか。ね、
ポセイダル軍の進行を阻止します。ミサイルキャニスターを使います。了解、ミサイルキャニスター攻撃用意。もう無理だ、爆発する。使えるものは何でも使ってやる。照準は合ってる。もうダメだ、持たない。Só acertar qual a distância do ataque dele. É linha reta? Tá. Não tem muito o que inventar com ele, então. Ele tá com... ペンタゴナの戦果を広げるのはやめろ。こっぱずい。もらった。ついてねえぜ。悪いけど、少し派手にやらせてもらうよ。まさにエネルギーを増す。終わりだ。撃て。うわあ。なんだろう、そこと返すか。Não gosto do que tu touch, meu amigo. Os caras são chocados. やり方は体に染みついてる。逃げおったってそうはいったよ。シーケンス FIBC、 こいつで終わらせる。全部持ってけ。Come on!
E o Dastard? Alguém digitou errado. Ou é assim que ele fala, não sei. Eu imagino que digitaram errado, mas tudo bem. Wizard Operator. Não sei que serve isso daí. Ah é, tinha aparecido ela e eu tinha esquecido esse detalhe. É, que eles cortaram a minha chance de encontrar ela, pelo menos deram a mensagem de novo.
da PP de novo. É o mais difícil de pegar. Já tô fazendo mesmo. Ah, nada. Ah, beleza. Deixa eu melhorar a próxima parte do programa. Beleza. Fazer o próximo upgrade em quem que eu faço agora? Ah, não fazer nada. Beleza, deixa eu salvar aqui. Bem, eu vou parar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, deixe um comentário aí. Não esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal. Obrigado e até a próxima.